Janeiro é o mês de conscientização sobre os cuidados com a saúde mental, o Janeiro Branco. Para abordar o assunto, a Prefeitura de Guarapari faz diversas ações. O Laço Branco representa uma nova oportunidade para práticas de autocuidado mental e o fim do preconceito sobre questões psicológicas. A campanha nacional, que acontece durante o mês de janeiro, recebe o nome de Janeiro Branco. E aqui em Guarapari, a equipe da Secretaria Municipal de Saúde é responsável por propagar o tema. Em todos os atendimentos a gente está abordando a saúde mental, Janeiro Branco, intensificando sobre a campanha, né? Quando a gente fala sobre saúde mental, a gente não fala só sobre psicologia e psiquiatria. A gente também fala de exercícios físicos, a gente também fala de alimentação saudável, né? Se alimentar nos horários regrados e tudo mais, um sono equilibrado. Então, existem todos os fatores que fazem com que a gente tenha uma rotina saudável, equilibrada, né? E a psicologia, a psiquiatria veio para ressaltar, a partir desse mês, a importância da gente focar nesses parâmetros. Através do Ambulatório de Saúde Mental CAPS AD e CAPS 2, 5 mil pacientes são acompanhados em Guarapari durante todo o tratamento, que é iniciado na unidade de saúde da região onde o paciente mora. Todas as pessoas que tenham algum transtorno psicológico, né, que tenha sido acometido por algum sintoma de estresse muito elevado no trabalho, a gente orienta que procure para prevenção as unidades de saúde, né? Pertinho de casa, no bairro onde a pessoa reside, ela vai pedir um encaminhamento para a psicologia, né? A partir do momento que ela passar pelo clínico, pela equipe lá da unidade de saúde, pega o encaminhamento e lá ela consegue o agendamento para o ambulatório. A Silvânia tem um filho, usuário de entorpecentes e diagnosticado com esquizofrenia. Através do CAPS AD, o jovem de 21 anos faz o acompanhamento há 2 anos, totalmente gratuito. Eu acho muito bom. Me ajudou bastante com meu filho. Assim, para continuar o tratamento, sabe? Da dependência química e do problema de saúde dele, né, mental. E para orientar e alertar toda a população sobre o tema, que vai além da medicação prescrita em casos urgentes, uma ação na Feira Livre da Prainha de Muxaba está programada para esta quinta-feira. A gente vai tirar dúvidas, né, da população em si que estiver ali no local, falando sobre o que é o serviço do ambulatório, o serviço do CAPS, né, do CAPS 2, do CAPS AD, que o município oferece. A gente precisa ter muita empatia, né, porque a doença mental ela não é uma doença como as outras em que a gente tenha um exame, né, para constatar, mas ela está dentro da mente, só quem sente sabe. Então, ter empatia pelo próximo, né? Não considerar que o problema do outro de saúde mental é besteira, né? Que é coisa da pessoa, é respeitar mesmo e ter empatia pela dor da mente.